Fala pessoal, bom, vamos falar de uma das estratégias que o PT está utilizando para voltar ao poder. Para quem não conhece, a OAB, que é a Ordem dos Advogados do Brasil, instituição de classe mais poderosa que tem em todo o Brasil. Nenhuma se compara ao poderio dessa instituição. Ela arrecada mais de 1,3 bilhão de reais todos os anos, com anuidade e a taxa para você realizar a prova do OAB. Quando você sai da faculdade de Direito, você sai com um título desse aqui, ó, que é o título de bacharel. Você ainda não tem a carteira da OAB, você precisa fazer o exame da ordem. Então, para você poder exercer a sua função de advogado, você precisa estar em dia com a OAB. E é aí que começa os esquemas e tudo que o PT fez para controlar a OAB já há mais de 15 anos. E no meio da política, a gente estuda algumas coisas e percebe que o crânio, a cabeça do PT, o José Dirceu, já está falando que o PT não pode perder a OAB, que a OAB é estratégica para que o ladrão de nove dedos volte ao poder no ano que vem. Para quem não sabe, a OAB também tem eleições, só que as eleições, elas acontecem de 3 em 3 anos, e não é no ano que vem que é a eleição da OAB. A eleição da OAB é agora, ela acontece em novembro. E qual a estratégia para eles que eles já estão no poder? O PT está assessorando quem está dentro da OAB a esconder as eleições. Você pode entrar agora em todas as páginas da Ordem dos Advogados do Brasil, nacional, do seu estado, do seu bairro, das subseções. Não existe no Brasil inteiro anúncios que as eleições que se aproximam agora irão ocorrer. Eles escondem as eleições. Então você tem uma grande abstinência, você chega a ter uma abstinência de mais de 70% entre inadimplentes, que no caso da OAB, eles proíbem de você votar, uma coisa que não existe, né? Quem não paga a taxa absurda, a anuidade absurda para você advogar, não pode votar. Eles fazem eleições próximos, sempre posteriores a um feriado, para quem postergar o feriado, não conseguir votar, eles fazem as eleições sempre ali para que as pessoas não votem. E aí eles organizam o seu pequeno grupo, que chega ali a 10, 15% do total dos advogados, e se mantém ali dentro. Além de todo esse orçamento bilionário da OAB, vocês vão saber uma outra coisa que está na Constituição. É o famoso quinto constitucional. Um quinto de todos os tribunais, eles entram por indicações da OAB ou do Ministério Público. Quem não se lembra do desembargador Rogério Favreto, do TRF4, que num plantão resolveu soltar o Lula? Vocês lembram disso? O Sérgio Moro não permitiu a soltura e ficou aquela confusão inteira no Brasil, uma tensão no país. Quando foram ver, esse desembargador tinha entrado pelo quinto e ele era ex-filiado do PT. Pois é, a esquerda, os comunistas, eles têm estratégias de chegar ao poder muito avançadas. Mas chegou a hora da gente fazer diferente. Então, pessoal, eu peço que vocês compartilhem esse vídeo e mandem esse vídeo para o Brasil inteiro para acordar todos os advogados. E não você que é advogado, só você que é advogado, mas você que é da família do advogado, ou você que é patriota, você que é conservador, você que acredita na nossa nação, você que é anti-PT, anticomunismo, leve esse vídeo além e vamos acordar os advogados inteiro para irem votar em novembro nas eleições da OAB, porque é inaceitável que o PT tenha um partido paralelo, que é a OAB. Sabemos como atua o presidente nacional da OAB, o Felipe Santa Cruz, que ele não é mais do que uma marionete do PT.